Oi gente, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos aqui no meu canal. E hoje eu estou aonde? Estou aqui no Centro Hípico, aqui em São Miguel Arcanjo, gente. Olha que lugar gostoso. E tem uma fábrica de chocolate agora aqui, gente. Eu vou estar mostrando para vocês, tá bom? Vem comigo então conhecer aqui um pouquinho do Centro Hípico em São Miguel Arcanjo, São Paulo. Gente, venha ver, vem comigo. Ó, gente, pintada. Olha isso. Olha que legal aqui, Viviane. Que é isso aqui? Tipo uma cabininha, né? Aqui é a entrada. Uma das entradas. Ó, o caldeirão. Olha que legal. Ó, fábrica de chocolate Ecos. Gente, aqui você vai encontrar bastante sugestão. Aqui é a fábrica de chocolate, gente. Então, tem bastante sugestão de presente. Você pode estar comprando chocolate e tá pondo nas canecas ali para presente. Agora vem final de ano, Natal, né, gente? Tem sorvete também. Ó, que dile de sorvete. Eu não provei, mas provei a casquinha, gente. Muito gostoso, viu? Vou estar mostrando um pouquinho aqui dos chocolates para vocês. Tá mostrando um pouquinho pra vocês. Aqui é as trufas, gente. Ó, pra quem gosta das trufinhas, ó. As trufas de todos, de vários sabores, né? Aí esses é uma até meio amargo e meio morango. Doce de leite. Amor, vem cá, aqui. Aqui, pessoal, são chocolates, tá? Ó, vários tabletinhos de vários tipos, sabores. Tem amargo com morango, tem amargo com maracujá. Tem os tradicionais branco, ao leite, com crocante. Enfim, caramelo. Pra todos os gostos. Qual você vai querer, amor? Qual você vai querer? Esqueci. Tá. Ah, liga não. Meia, assim, ó. Coloca aqui, você vai querer? Eu não vou, fia. Nossa, nem. Ah, meia, marco com maracujá. É.
levar um desse, então, ó. Tá bom pra mim. Olha essa ilha que linda, gente, com trufas, com trabequinhos, com gotinhas de chocolate, gente. E já tá enfeitada pro Natal, gente. Que época gostosa, né? Ó, tem os saquinhos assim, ó, de gotinhas branca, ao leite ovo maltine e ao leite. Que delícia, gente. Servem cafezinho aqui, vocês podem vir tomar um café aqui também, tá, gente? E se deliciar nesses chocolates, tá bom? E, ó, tem opção de presente. Já dá pra garantir o presente de final de ano aí, ó, gente. Pra amigo secreto, pra família. Venham conhecer. Olha esse jogo aqui, que lindo, de caneca com potinho, gente. E aquele ursinho, aquele biscoito, né? Muita coisa linda aqui, ó. Essas canecas eu amei, gente, pra dar de presente agora no final de ano. Eu amei, até pra gente mesmo, né? Olha cada coisa linda, gente. Que passeio maravilhoso pro final. Olha essa, que linda! Eu vou ter que comprar, mas não vai ser hoje, gente. Eu não achei o preço aqui pra estar mostrando pra vocês. Mas simbora! Gente, e vizinho da loja, da fábrica de chocolate, onde você toma cafezinho e tudo, tem essa lojinha. Olha esse sapinho, gente. Eu fiquei apaixonada nele. Tem essa loja de presentes, papelaria, presentes, santinhos, enfim, gente, uma variedade de coisas que vocês vão se apaixonar. Eu fiquei aqui, gente, ligadona. Nós que gostamos de enfeitar a cozinha, enfeitar a casa, olha esses... Eu acho que isso aqui é de pôr sacolinha, gente, você põe de ponta cabeça. Agora eu vou mostrar um pouquinho aqui pra vocês. Olha esses cachepô, gente. Ai, apaixonada. Gente, tem uma lojinha aqui maravilhosa. Agora, final de ano, dica para presente para vocês darem de Natal, gente. Olha quanta coisa linda que eu vou estar mostrando para vocês. Olha aqui, ó. Xicrinhas de café. Cada xícara linda de café, gente. Não tem o preço, será? Deixa eu ver se tem no Pires. Ó, conjuntinho assim, ó. Tá R$55. Olha que lindo, gente. Tem bastante opção de presente. Final de ano, hein, gente, ó. Quer presentear, ó, vem aqui no Centro Hípico que vocês vão estar encontrando aqui bastante coisa de presente. Ó, assim, R$20. Que delicado, gente. Olha que legal pra pôr na cozinha. Do alho, cebola roxa. Olha a luminária. Que show, gente. Assim, ó. De pão, de bolo, tem os relógios. Olha os relógios, que lindos. A gaiolinha, que fofa. Os cachepozinhos, gente, ó, de flores. Bastante opção de presente mesmo. Aí tem os vinhos, né? Suco de uva. Ó, vale muito a pena, gente, ó. Final de ano tá muito legal. Os presentes. Bastante opção de presente, né, Vivian? Pra final, agora é Natal, né? A gente vai começar a trazer as coisas pra Natal agora, pra decorar, pra chegar as coisinhas de decoração. Legal! Já tô avisando aqui. Olha a Joaninha, Vi. O ninho da Joaninha, que coisa linda. Ai, a Nessa vai embora. É de mim.
Ai, gente, eu amo essas coisinhas aqui, viu? As galinhas. Ai, a mãe comprava essas. Olha, gente, as galinhazinhas. Essas aqui é 20, as maiores é 25, gente, ó. Oi. Olha os pinguins, Luiz. Olha os pinguinzinhos, gente. Pera aí, a mãe já vai. Se caiu na... Não trouxemos outra camiseta, né? Ó, tem pinguim, tem vaquinha, tem porquinha. Tem... Tão lindo, gente, os enfeites. Ai. É, não pode pôr a mão, ó. Tá 20 reais essa daqui, gente. Ó, quanta coisa boa. Opção de presente pra você enfeitar a sua casa aí também, ó. Ó os quadros. Que lindo quadro. Pronto. Vamos? Passear. Vamos passear. Vamos andar. Vamos? Deixa eu passar. Não, não, tira a mão, não, não pode pôr a mão. Olha que lindo aqui do lado de fora, gente, ó. Mais um lugar, aqui tem um manjolinho que vocês viram, um cantinho aqui, gente, ó. Tem aqui, ó, um cantinho pra rezar. Aí tem esse manjolinho aqui que eu achei tão lindo. Ó, aqui é onde você pode vir rezar, ó, tá vendo? E... também tirar umas fotos lindas, maravilhosas. E olha o manjolinho aqui, gente. É manjolo que fala? Eu não sei. Quem conhece, fala aí pra mim. Olha que lindo esse lago com esse, ó. Aí eu até parei um pouquinho aqui, gente, que eu, pra vocês relembrarem o passado de vocês aí, ó. Quem é das antigas. Ó, ele vai encher ali de água, ó. Antigamente era usado pra moer fubá, farinha, né? Várias, tinha várias utilidades antigamente, né, gente? Hoje tá aqui de enfeite. Pra, tipo, olha lá. Tá vendo? A hora que ele volta, ele soca. Que lugar lindo, gente. Vale a pena vocês virem aqui conhecer, passar umas horinhas aqui, tá bom? Olha, gente. Homem pensa tá diferente. Fechada, tá fechada. Sabe? Mas dá pra pular por inteiro. Não, tá perto. Viu? Não, você pula. Você fecha a toque? Agora não. Aqui, gente, oi, mais um cantinho, que é onde que o pessoal faz trilha. Vou mostrar aqui um pedacinho aqui pra vocês. É onde o pessoal faz trilha, gente. Dá, casamento também, dá pra realizar aqui. Festa, depende do que você vai alugar aqui no espaço. Eu vou estar mostrando um pouquinho aqui pra vocês, esse pedacinho da natureza, pra quem gosta de passar momento assim com a família, né, gente? Vou estar mostrando aqui pra vocês. Foi só enfeitar tudo aqui, fazer o altar lá na frente. Ó! Vambora! Então você ajuda ele aí, bicho? Não, agora eu vou pra lá.
Gente, aqui onde eu tô apontando com a seta é a cabeça da estátua de São Miguel Arcanjo que está sendo construída aqui. Ó, esse espaço aqui em cima que vocês estão vendo, essa construção. E hoje é dia de São Miguel Arcanjo, tá tendo a festividade aqui na cidade. Tá bem movimentado, ó, tem ônibus, tem tudo para conhecer. A gruta aqui, gente. Ali é a cabeça da estátua que vai ter 70 metros de altura. Vai ser aqui, ó, a gruta de São Miguel Arcanjo. A entrada é onde esse carro cinza entrou, esse carro prata entrou. Qualquer dia eu vou fazer um tour para mostrar para vocês, tá bom? A gruta de São Miguel. Valorizo esse lado, hein, Val? Gente, e eu vou dar uma voltinha até o Parque Carlos Botelho para vocês conhecer um pouquinho. Hoje é só uma voltinha, vou só mostrar um pouquinho para vocês aqui. Você saindo da gruta, você saindo ali do Centro Hípico, passando pela gruta de São Miguel Arcanjo, você vai ir para o Parque Carlos Botelho, gente. Também que é uma atração, a Serra da Macaca, que é uma atração turística, uma parte da natureza aqui em São Miguel Arcanjo. E eu vou estar passando também, a gente, um dos motivos que estamos indo para lá é que eu quero comer bolinho de frango da Rose, que é atrativo, um restaurante aqui no meio do caminho que vocês vão estar conhecendo um pouquinho também. Vou passar de lá comprar bolinho de frango. Vem comigo! Já se inscreve, deixa seu like, comenta aí se você gosta desse tipo de conteúdo, se você quer conhecer um pouquinho mais da minha cidade, o que que vocês querem que eu grave, que eu vou estar gravando pra vocês! Simbora! Pra esse passeio gostoso de domingo! Gente, ó, aqui nós andamos uns 5 quilômetros, chegamos aqui no... Ó, como que tá cheio, gente. Aqui vive cheio, ó. É, motoqueiros, gente que sobe a Serra da Macaca, vem pra cidade, ou gente que desce. Eu vou estar mostrando, ó, tá lotado. E por causa da festa de São Miguel também, né, gente? Venham que eu vou mostrar um pouquinho. Tem estufa de morangos aqui também, sabe? Aquele que você colhe e pague o que você... Colhe na hora seus morangos e já pague ali, gente. Eu vou estar mostrando um pouquinho aqui pra vocês. Eu vou estar indo primeiro na casa de bolinho de frango pra estar mostrando pra vocês. Vem comigo! Tem pastel, acho que eu queria pastel. Você vai comer água. Um bolo de frango. Ah, mas espera aqui, né? Não tem trama? Olha o tamanho das goiabas. Que goiabona. Vamos lá? Então vamos. Dá pra ver almoçar? Gente, aqui eu tô mostrando aqui pra vocês, eu vim aqui na bolinho de frango, casa bolinho de frango que tem aqui perto do Centro Hípico em São Miguel Arcanjo, indo pra Serra da Macaca, tem a plantação de morango, onde você colhe e você mesmo colhe e leva o que você colheu. Vou estar mostrando, só que tá tudo verde. Olha o viveiro, gente, tudo morango aqui, ó, vou estar mostrando pra vocês, ó. Ainda tão verdes, tá vendo, ó? Ó. Aí você vai escolhendo o que você
quiser, você colhe e... Olha, gente, a estufa, ó. É bem grande aqui, ó. Ele tá bravo? Gente! Oi! Ó, comprei o bolinho de frango da rua. Joga pelo nariz. A Bia fogou lá, gente. Olha lá. Você tá comendo, Luiz? Eu sou bolinho de gente, frango. Gente, uma bebida da bicha acaba com tudo. A bicha só no gosto. Só... Olha o tamanho dessa boca. Ah. Um gole só, a mãe vai pôr mais. Olha, Covid, não gola. Eu vou pegar mais. Tô comendo um bolinho de frango, famoso bolinho de frango aqui da Rose. Tá uma delícia! Tá bom, eu paguei? Pelo que o Irineu, né? Gente, passamos ali, vocês conferiram aí, bolinho de frango da Rose. Compramos bolinho de frango, gente. E agora eu vou mostrar mais um pouquinho. Aqui é um bairro que tem o Guararema. É, descendo pro Parque Carlos Botelho, gente, ó, passamos e agora aqui é a entrada do Parque Carlos Botelho, a reserva, tem restaurante, tem trilha, enfim, mas hoje eu vou só mostrar um pouquinho pra vocês aqui, ó, aqui é a entrada, eles pegam sua placa, tudo, a hora que você entra, tá bom? Vem conhecer um pouquinho do Parque Carlos Botelho pra vocês e quem quer passar final de semana, tirar férias com a família, ó, que lugar gostoso, venha comigo aqui dar esse passeio. Gente, aqui a gente parou no rio que tem, vocês vão ver que rio, gente, rasinha, aquela água gelada, cristalina, e o pessoal, eu vi que tá um pouquinho abandonado, gente, mas assim, no calorzão, o pessoal faz muito churrasco, vem passar o domingo aqui, feriado com a família o dia inteiro, sabe? É muito gostoso de passar o domingo, um dia aqui, gente, mas tem que estar bem calor, porque a água é bem gelada, eu vou estar mostrando aqui pra vocês. Ó, Luiz, quando tiver bem calor, né, vai vir entrar aqui, hein? O Luiz nunca entrou no rio, né? Só no mar, né? No mar. Vai fundir água. Eu vou aqui, né? Vou na nossa, eu vou parecer um peixinho. Saudade dele, cara. Gente, olha esse rio, olha essa água cristalina, gente. E eu mostrei só uma parte aqui pra vocês, tá bom? Outro dia eu vou gravar mais pra vocês, tá? Pra isso, espero que vocês comentem, deixa seu like, ativa o sininho, se inscreva aqui no meu canal, tá bom? Pra mim conseguir tá gravando mais vídeo, mais matérias aqui pra vocês, tour pela minha cidade. Muito obrigado por chegarem até aqui. Deus abençoe grandemente suas vidas. Espero que tenham gostado. Um beijo no coração. Fique com mais um pouquinho aí. Fui! Beijos! Eu acho que é do parente do Paulo Oreia, porque ele não sai daí. Nós estamos embora? Olha lá, restaurante Atlântica, viu? Tá fechado, sim, filho.